Sensacional. Meu Passinho do japonês. Passinho do japonês. Meu Deus do céu. Aonde nós vamos chegar? Meu Deus. Mas o importante, sabe o que que é? Sabe o que é mais importante? O mais importante seria você deixar aquele joinha e se inscrever no canal. Isso é mais importante, beleza? Porque eu vou falar pra você. Meu Deus, essa música aí já tem 4 milhões de acesso. 4 milhões de acesso. Uma coisa assim que. Olha meu cabelo. Olha só meu cabelo. Ó, ó, ó. Uma merda. Mas. Se liga. Arigachô, arigachô, arigachô. É. Tenho que dizer. Eu só sei que eu tenho que te dizer uma coisa. Deixa aquele joinha e se inscreve no canal, porque olha, eu vou te falar uma coisa, viu? Meu Deus do céu, mano. É cada uma que não é duas, que só por Deus mesmo. Beleza? Não esquece do joinha e se inscreve no canal. Tranquilo? Valeu e.